Não, mudou aqui, ó. Você viu o Xbox carregando? Ficar essa tela aqui, ó. Ficar carregando. Tá. Musiquinha, nossa. Peraí. Senhora, que áudio. Eu não quero atrapalhar o seu ritmo, Cal, mas o chefe quer falar com você. Isso pode ser bom pra gente. Ele tá aqui, chefe. Um erro foi detectado na linha 10A. Os engates travaram. Preciso que dois operários subam e prendam os cabos. Não é um procedimento fácil. A Guilda vai dobrar o pagamento deste turno. Vamos lá, Cal. Uma grana extra não faz mal a ninguém, né? Tá bom. Beleza. Vamos ir. Bom trabalho. Por aqui. Logo atrás de você. Nenhum dinheiro vai correr atrás de mim. Desculpa, Cal. Não esquenta. Aqui em cima! Depois de você. Dá pra acreditar? Uma nave separatista. Não vejo uma lucra Hulk há anos. É. Anos. Vai dar uma grana desmanchar ela. Aí, você tá bem? Se encontro nos engates.
saia dessa barca agora mesmo. Você não é um lixo autorizado. Lixo, mas não um lixo autorizado. Lixo autorizado. Só tô passando. Chupa nisso, taca, acredito. Ah, tá aqui. Depressa, estamos perto de terminar antes do prazo. Tô quase sentindo o gosto dos créditos. Essa noite vai ser da... Eita. Deu mole, Cal. Bom te ver. Você também. Vê se não morre por aí. A ideia é essa. Não, tá, pesquei. Atravessou o negócio. Com um pedaço de ferro ali. Parecem ratos de sucata. Sinistro. Só tô passando, pessoal. Não precisam sair pra dar oi dessa vez. Aí, Cal, a gente se vê nos engates. Relaxa aí, já tô chegando. O cara falou isso, se você quer saber. Como você chegou aqui? Como você chegou parkour aqui? Parkour. Olha, o cortador de nave tá aqui. Lava ele! Cortador de nave. Acionador manual aí embaixo. Pronto, sua vez. Espera aí. Beleza, o engate está preso. Opa, você tá bem? Ainda aqui. Ah, você me deu um susto, cara. Pronto! Peraí! Eu cuido desse! Dá uma olhada nisso! É um caça Jedi! Que maravilha! Isso dá um mês de pagamento! Tipo, essa pilha tá aqui faz uns 4 anos, né? 5. Quem quer que pilotou essa coisa morreu lutando! Esses Jedi... Que tragédia. É, eu sempre disse que nem todos eram traidores. É, talvez. Acho que é nosso dia de sorte. O Império vai conseguir que manter essa. Que limpeza é essa? Rapaz. A gente desmancha essas naves de guerra só pra eles virarem e construírem outras novas. Mas que mancada. Todos colocando a vida em jogo pelos chefes.
E olha que o pagamento era bem melhor durante a República. Aí, toma cuidado com o que fala. Escuta. É, dois, dois. Uma descoberta dessas pode ser a sua passagem pra fora dessa rocha. E quem diz que quero sair daqui? Qual é, Cal? Você é bem jovem. Você não quer acabar que nem eu. Algum dia, você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Se você diz, anda, vai, vamos descer. Ah, você não tá nem aí pra... O que faz? Você tá bem? Cal! Eu não consigo subir! Brad! Aguenta aí! Não vou cair! Não! Não solta! Eu não consigo segurar! Brad! Não! Opa! Tudo bem, Brad? Eu tô bem! Tô preso! O piloto já era! Vou tirar a gente daqui! Se segura! Cuidado, Cal! Cuidado! Essa coisa mal consegue voar! Peraí! Prof! Você tá bem? A gente tem que ir, vem. O que aconteceu? O que foi aquilo lá? Aquilo foi você? Peraí, aquilo era força, né? Só esquece o que você viu, tá? Não, tem que confiar em mim. Mas eu vi as histórias, eu ouvi bem, tem recompensas por pessoas que nem disso. Você. Eu sei. Tá, tudo bem. A gente tem que ter cuidado. E aí, como é que você tá? Bem, e você? Sim. É. Ué, bem, e você sim. Cal. Trabalhamos juntos tem um tempinho. Melhor resposta. Eu nunca tive fazer nada parecido sim. com aquilo. A gente já passou por cada uma juntos. Olha. Eu sei o quanto se arriscou por mim. Eu não... Não sei como retribuir isso. Não foi nada. Relaxa. Não se preocupa comigo. Mas esse lugar... não é seguro. Talvez devesse... Você acha? É. Tipo, desaparecer. Eu só preciso voltar pra casa, pegar minha mochila. O Tepper está me devendo uma. Eu soube que ele estava em... Narshada. É. Não vai me ver por um tempo, prof. Tá. Tá ok. E nem você vai ver. Ok, Cal. Mimir. Prof, peraí!
onde você vai? Aprendiz, preste atenção e ouça. Mestre, confie apenas na força. O trem parou. É, aconteceu alguma coisa. Todo mundo de pé. Identificação em mãos. Saiam e formem fila. É, deve ser outra. Inspeção de contrabando. São todos eles? Sim, segunda irmã. Procuramos um fugitivo perigoso. Ele não é um anarquista comum, mas um devoto da traiçoeira Ordem Jedi. Não entregar esse traidor pode resultar em uma acusação de sedição. Entregue-se. Ou todos os presentes sofrerão uma execução sumária. Eu acho que tá na hora de alguém falar. Eu trabalho nesse monte há muito tempo. Bem antes da guerra. Consertando e reformando naves. O melhor da galáxia. E aí então chegou o Império. E engenheiros viraram sucateiros. Operários passaram a ser explorados. Mas a gente sabe a verdade. Sabe de luz na mão já, ó. Toma. Só temos muito medo de dizer. Pro Império. A gente é dispensável. Sim, vocês são. Não! Olha só, um sabre de luz. Encontrei o Jedi. Que foi isso? O cara despencando no céu. Parado, não se mexe. Como chegou aqui? Calma aí. Tem um clandestino. Vai ser divertido. Ouviu nas comunicações? O Jedi? Fica alerta. Tem um traidor, atira nele. Não treinamos pra isso. Consigo acertar. Mãos pro alto. Contato confirmado. Atira para matar. Eu vou tirar nele. Você tá dizendo? Só vou deixar.
uma saída. Não! Mosquei, eu sempre esqueço do... Vou apertar um botão para escalar. Apertou outro botão. Tenho que continuar. Eu escolhi descansar. É assim que eu me preparo. É assim que se prepara para morrer. Descansa quando morrer, Stormtrooper. Hostil se aproximando! Tô assim, ó. Vai lá na frente. Para o trem. Não fiquei, mano. Ah, não! Quero cobertura. Tenho que me mover entre os tiros. Agora! Que isso? Rápido! Ele está aqui! Estou pronto para escolher! Boa, obrigadão! Calma, né? Se tá. Atiraram no engate! Tenho que descer!
bom. Agora só dá pra subir. E agora? O trem parou? Droga, isso não pode ser bom. Tô batendo nela na vida, cara. Eita, kkk. Calma que você ainda não tá pronto, garoto. Vai a algum lugar? Claro, vou dar o fora daqui, tá ligado? Eu reconheço essa base. Talvez você tenha tido treinamento. Quem não, foi seu mestre, não. Padawan? Alguém que eu matei, talvez? Qual Jedi deu sua vida pra que você pudesse viver? Vai ter que fazer melhor. Não vai fugir para sempre. Okay. Esse foi o seu último ataque. Amador.
Vai, corre. Sobe a bordo! Fica logo isso aí, vai. Capitão! Aí também é brincadeira. Legal, desliga essa coisa e senta aí. Valeu pela ajuda. Mas quem são vocês? Meu nome é Sere Yunda. E esse é meu capitão, Gris Dritos. E aí, beleza? Amantes é a minha nave, mas é melhor você prestar atenção nessa moça aqui. Então, quem é você? Cal. Kestis. Mas quem era aquela lá? Uma inquisidora imperial. Ela usa força para caçar Jedi sobreviventes. E agora que sabe quem é você, ela não vai parar até conseguir destruir você. Como você sabe tanto? E por que me ajudou? Rastreamos comunicações imperiais. Ouvimos que os inquisidores iam para Braca e decidimos agir. Ah, é? Qual é a recompensa pelo Jedi hoje em dia? Isso é jeito de agradecer? Eu entendo. Você sobreviveu tanto tempo sozinho que não consegue confiar em ninguém. E foi isso que te manteve vivo. Mas isso é muito maior do que apenas sobreviver. Tipo o quê? Tipo conseguir reerguer a Ordem Jedi. Vocês dois? E tem mais alguém? Ah, tá menosprezando a gente. O Conselho Jedi. Eles se foram. Então sou tudo que tem. Capitão, defina o curso para Bogan. Tá. Enquanto isso, tente descansar. Essa menina aí tem os olhos arregalados, né? Vai, é seguro. Olha isso, um zoião de coruja. Todo mundo olha o normal, ela. Zoião. É o zóio, caralho. Você tem que seguir com a sua vida e encontrar o seu destino. Cal, cuidado! Você tava falando dormindo. Doidão. Tem um banjo aqui da hora. Gris? Agora não, tô muito ocupado. Aqui tem coisa para personalizar lá, o Sabrex. Não consigo personalizar ainda. Então bora lá, encheu o saco tu, velho. Tem como não, tocar o banjo.
Essa música. Eu compus. Anos atrás. Você toca um objeto e vê eventos ligados a ele. Você sente a sua história. É um eco da força vindo do objeto. Poucos Jedi têm essa habilidade. Como é que você sabe? Eu já fui uma Jedi. Mas não sou mais. Então eu te conheço? Não. Mas conheci seu mestre, Jaro Tapal. Ele foi mesmo um guardião da República. Ele foi um herói. Olha. Aconteceu uma coisa comigo no Expurgo. Eu sobrevivi, mas... minha ligação com a força foi afetada. Quando eu medito, se eu abaixo a guarda, eu perco o controle. Como se eu voltasse ao momento que... Você sobreviveu, Cal. E não está sozinho. Não mais. Toma. Nós estamos chegando ao nosso destino. Um Jedi conhecido a achou antes do Expurgo. Você não encontrará em nenhum mapa. O Império não sabe que esse lugar existe? Não. Então, qual é o plano? Vamos nos esconder aqui? Chega de se esconder, Cal. Tá vendo aquela estrutura ali? Acredito que aquela câmara é a chave para reerguer a Ordem Jedi. Mas é preciso alguém forte na força para passar no seu teste. E como você não é mais uma Jedi, precisava de mim. Eu sei que não confia em mim. E não sei bem se confio em você. Mas temos um inimigo comum. E uma causa comum. Falarei mais do meu plano depois que chegar à Câmara. Mas... até lá... tem alguém aqui que deveria conhecer. Que a força esteja com você. Parece que tô atrás de um Jedi. Mas se já tem um aqui, por que a série precisa de mim? Ou esse aqui é melhor? Quer falar não. Mantis? Ah, tá, nave. Deixa amarelinha. Da hora, da hora. Que acha de bicho é isso? Deixa eu ver. Cadê a socha de novo? Vou tentar fazer o que eu pensei aqui. Parece um lugar seguro para meditar. Só preciso focar, minha alma. Árvore de habilidade. Ah, tem isso aqui mesmo. Porta superior. Nossa senhora, arrancar o coco do bicho. Tudo que eu tenho que fazer, não tá aí. Só pra estar aí, pessoal, tá bom. Eu tenho mais ou só tenho isso mesmo? Tem um ponto. Cal avança o ataque ao alvo. Por enquanto avança para girar sobre o feitiço. Pera aí. Não permite que Cal desacelere desse alvo por mais tempo. Esse aqui é bom. Força máxima. Ah, não tenho mais a habilidade. Descansar, né? Que paraná de ferro. Oi, BD1. Bichinho amigo agora. Eu sou o Cal.
É, eu tô bem. Eu só tô procurando alguém. Não, você não. É, eu tô procurando um Jedi, eu acho. Peraí, você conhece o Jedi? O que sabe? Ei, peraí! Calma lá, meu jovem. Você ouviu isso? Valeu. Vixe, pula lá, tem, velho. Essa é a câmera que a série falou. Quem eu tenho encontrado deve estar esperando ali. Ah, fi. Alcançar a câmera. A BD. Posso sair agora? Tá bom, eu sei o que o mapa faz. Eu não consigo pular aí, não. Alguma ideia? Preciso atravessar esse fosso. Um cabo aéreo? Uou! Como sabia que ia funcionar? Peraí, não sabia? Base da sorte. Cuidado aí! Não parece muito seguro. Assim como lá no ferro velho. Que falou? Eu tô indo. Arranquei o coco do bicho. Toma. Posto queimou. Aí, foi muito corajoso. Tudo bem? Peraí, Patinha, eu posso tá te ajudar com isso? Você deixa? Tá bom. Bom, o conector PCS já era, mas isso deve te ajudar a andar. Tá bom, tenta aí. A câmera? É, eu tava indo pra lá também. Tá, bom. Como que ele entende o que ele fala? Primeiro a gente tem que dar um jeito de sair daqui. Aí a personalização de luz agora. Ai, toma. Aí você toma, tá? Cor. Conteúdo do prêmio vermelho. Então, deixa azul mesmo. Acho que tá mais da hora aqui falando não. Interruptor. Operador. Tem que ser prêmio, né? Esse aqui, ó. Parece da hora, da hora. Fica assim. E é isso. Não dá nada na cor, não, cabeça oca. BD, isso parece um pouco pequeno pra mim. Não se preocupa, eu vou achar uma saída. É apertado, mas deve servir.
Parece que essas vinhas levam pra algum lugar. Espero que aguentem. Ai, toma. Cura. Um estimulante? Você é cheio de surpresas. Ai, papa. É, tô melhor. Valeu, pequenininho. Beleza. Vamos tentar outra vez. Não? Ah. Tá bom. Pronto. Pode subir aí. Chegou aqui. Não se lembra? Eu nunca conheci um droide esquecido. Acho que você tem razão. Tem coisa ali. Olha, um baú. Será que o Jedi ia ligar se a gente levar um suprimento? O que é? É lá que temos que ir. Eu sinto. Ok. Isso aí eu já sei, já sei. Eu sabo. Ah, eu voltei. Quem vivia aqui usava isso como depósito para comida e suprimentos. Aqui é um negócio pra subir o... lá atrás. Tamo perto. Mapeou os lugares que estivemos. Então vamos ter que voltar. Peraí. Não consigo chegar até ali. Temos que achar um outro caminho. Eita! Deu errado, calma aí. Não pula não? Tem que vir pra cá mesmo? Não, não dá aqui. Opa, aqui ó. Um baúzinho aqui. Onde você vai? Tem no baú, né, espertão, né? Vamos meditar aqui, não dá pra meditar. Ah, não tem um ponto. Descansar, né? O cara não é tipo... é... quem usou isso estava bem ansioso para chegar na câmara.
Ai, se eu caio. Corre! Aquele bicho não! Que susto! Sai de mim! Peraí, peraí. O que é isso? Não consigo fazer funcionar. Brincadeira, não tem um negócio aí. Opa! Acho que não vou ter nada pra... Acho que não vou ter ponto de habilidade. Tá beleza, tá beleza. Coisa ali, ó. Caiu. Lagartixa. Eu não vou conseguir também, que eu não tenho coisa de andar na parede, né? Pá, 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 pá. Vai começar a escanear tudo, né? Obrigado, BD1. Bograt. Só usando cacuco. Não fica pra trás, BD1. BD1 sumiu já, fi. Foi BD1. Puxa. Tá vendo alguma coisa aí? Difícil, mestre. É, o caminho é bem difícil. Pode parecer impossível, mas com persistência e a força ao seu lado, pode superar qualquer obstáculo, dominar qualquer caminho. Agora, faça de tudo para me alcançar. Tá bom, né? Mais uma vez, confio em você. Sim, mestre. De novo. Fogo. Fez a pena. Foi. Mais rápido, mais energia. Agora, venha. Calma, uma criança. Com persistência e a força ao meu lado. Só tava lembrando de uns truques. Pode me mostrar o atalho de novo? Liberado. Tem coisa pra explorar aqui ainda, eu vou... Brincadeira também, né? Oh, BD1.
você subir nessa parede não, ou dá, quer dizer? O que foi, BT? O que você quer escanear o... Parapiche, que é isso? BD dá impossível depois do BD. Vou concluir agora aqui, peraí. Bora subir logo. Preguiça. Ah, não vai, não vai. Pera aí, deixa eu tentar. A última vez eu vou tentar, pera aí. Por que eu não corre? Tá bom, né? Vamos lá. Bora voltar, bora subir. Alguém trouxe essa bolsa de Coruscant. Ele estava frustrado com o Conselho Jedi. Não, não é possível. Não sabe. Sai! Era usada para meditação por alguém que conhecia a Ordem Jedi. Vai te puxar o meio. Vou aumentar minha vida. Sou besta nem nada. Isso aqui é o quê? As aplicações são aprimoradas, permitindo que ele perca menos vigor ao bloquear. Ah, bom, bom. Esse aqui vai ser o próximo. É um ponto de habilidade, tá certo. Eu vou ir pra esses dois aqui. Ó, meus pontos de habilidade que... Segundo pra mim é o que interessa. Tá. Tá bom então. O que tinha ali? Bagunça. Não tem nada aqui, né? Acho que não vai ter mais nada não. Deixa eu falar que eu vou. Opa, esquece. Esse cara aqui mesmo. Ai, filha da mãe. Bloqueou um atalho, toma. Esse eu não.
Isso aqui é inseto gigante. Alguém acampou aqui. Ele estava ansioso para encontrar uma criatura gigante que vive por perto. Ele a chamou de Binog. Vai ter que explorar aqui, né? Dá. Isso. Ah, é o mesmo lugar. Tá vendo que dava pra subir aqui o tempo todo e... Nossa senhora, né? Pode hackear essa? Sinto pelo seu conector PCS, mas enfrentar aquele Bograt foi muita coragem. Agora é pra ter um acessar aí. Ah, é pra valer. Ah, você vai ver, vou chegar primeiro. Ainda não acabamos. Tá, tá bom. Você provavelmente teria vencido. Provavelmente. Provavelmente. Problema de descansar, ó. Inimigos ressurgem, velho. Um pouco que a vida recupera vigor, tal, tudo. Ó, vai levar tudo. O treinamento dele empurrando pedra. Porém, entretanto, todavia, eu vou estar encerrando por aqui, galera. Muito obrigado a todos que compareceram. Amanhã eu faço outra live aí, eu faço mais longa aí, se vocês quiserem. E é isso aí, valeu, falou e fui.